Oi, amiguinhos! Vamos conhecer a história O Som do Assobio? Papai Pig lia um jornal quando Peppa apareceu, querendo aprender a assobiar. Ela tentou muitas vezes, mas não conseguiu. Peppa foi até a cozinha perguntar à mãe, que fazia biscoitos deliciosos, se ela sabia assobiar. Mãe Pig assobiou e Peppa ficou desapontada. Depois, ela perguntou para George se ele sabia assobiar. Mais uma vez, Peppa ficou desapontada, pois até o seu irmão conseguia. Então, Peppa ligou para Suzy e perguntou à amiga se ela sabia assobiar. Quando a menina o fez, Peppa desligou o telefone chateada. Preocupada, Mamãe Pig ofereceu a ela alguns biscoitos bem quentinhos. Ao assoprá-los para esfriar, um assobio saiu de sua boca. Peppa ficou muito feliz. E aí, amiguinhos, vocês sabem assobiar?